Ministério de Justiça, terça semana, né, realiza seminário nacional e a CNE, Oricualia Conabá, problema, solução, no vantagem, rainian, a fonte Timor-Leste, o Kunrasekan, orifo garantia para desenvolvimento. E em discurso, Ministério de Justiça, até tem, governo estabelece comissão terras no propriedades, a tu toma responsabilidade, ou soluciona Conabá disputa rai entre cidadão Sira e Herailaran. Aita estabelece comissão terras para tu for solução para problema sirané. E tava toda a tua responsabilidade vai a Comissão Terras e Propriedade onde equipa toma. Alunçama que a tua bela reconhece, no mos bela foi atribuições, mas direito sira e a disputas com a barrai. Não é mos vai a ter nem autoridade judiciária sira. Quando a impugnação judicial vai a nevar o insapra tu lalais e reconhecimento e da calean, bela foi a solução vai a problema social, problema direito privado não vai requer da dar com o cidadão será. E a Fátima Nessan, representante jurista, Padre Júlio Crispim Hactuir, rai no dar nação e dar espaço no direito povo nian, mas beto agora estado lá e a título no escrito Nessan domínio privado, tamba bem a la sira e a rela título e dar nebe la haquerec. Direito costumeiro, se né tu mai né, tu agora né e a rela título e dar não escrito né, maca e dar nia lei, qualia conaba, direito anterior primário. E de direito anterior primário, né, qual é a conaba? Direito informal da propriedade. Direito informal da propriedade. Direito informal da propriedade, mas saída, mas a posse duradoura, não é bem, mas a herança cultural, mas a ela sernia. Não é bem, mas usa tuir, organiza tuir, usa no costume local. E da nene, ita falha e a interpretação do bobo tira, neve ita precisa radia, e a usuva senhor ministro de justiça, radia e da nene. Ita boa culo que da nene, rafoi ita qual é que não vai direito formal da propriedade, nem mais direito escrito, direito informal da propriedade, nem mais direito anterior, não escrito, né? E da direito formal da propriedade, mas direito atribuído título escrito, né? O objetivo do seminário é atuar livre membro do Parlamento Nacional, academista na sociedade civil sira, atuar no in quando o ensaio halo gestão barrai no direito terra estado no privado, atuar no setor privado sira investe a setor importante sira. Equipo cobertura, Ziemen.